pessoal, aqui é o Animalex e bem-vindos ao meu quarto barra estúdio. Galera, a XP Pen, que é uma fabricante de mesa digitalizadora, me mandou um presente incrível. Uma mesa display Artist 22R Pro, para mim poder testar. Eu confesso que eu estou muito feliz e também muito ansioso para testar essa maravilha tecnológica que é o sonho de todos os que trabalham com arte digital. Agora, vamos ao que interessa. Eu vos apresento a Artist 22R Pro. Os principais itens que veio com ela tem a luvinha, que serve para sua mão deslizar na tela enquanto você desenha, a caneta, que tem um design muito bonito e a base emborrachada, que é muito confortável, e esse case, que para minha surpresa, quando eu abri, tinha outra caneta dentro, ou seja, veio com uma caneta reserva, cara, o que é uma maravilha caso você perca ou quebre uma. Se bem que esse case deve suportar até um ataque nuclear, cara, sério mesmo. Ele é bem resistente e vem com várias pontas essas para você trocar. E veio também esse paninho para limpar a tela. Ainda falando da caneta, uma das coisas que mais gostei é que a ponta dela é mais fina que de outras marcas que já testei, e isso dá uma precisão maior no traço. Ah, também tem esse suporte que você pode parafusar em qualquer dos dois lados para poder guardar a caneta quando terminar. Ela tem 12 botões configuráveis e mais de 8 mil níveis de pressão, o que ajuda muito no traçado. Também não precisa de bateria nem de carregar. Agora vamos conhecer a mesa. As características desse tablet é que ele tem 21,5 polegadas, ele é muito grande. Só para você ter uma ideia, ele é do tamanho do monitor do meu PC, que é onde eu assisto filmes e jogo videogame. Olha só a comparação da minha mesa antiga com ela. A diferença é absurda. Eu sei que dá para trabalhar normalmente nessa mesa menor, mas acredite, depois que você desenhar numa dessas, meu amigo, não vai mais querer voltar para essa. Eles adicionaram mais teclas de atalho, ou seja, tem 20 teclas e 12 botões giratórios que você pode configurar para dar zoom, aumentar o tamanho do pincel ou qualquer outra função, fica a seu critério. E é bom porque ficamos menos dependentes do teclado. Essa mesa ela foi feita pensando tanto nos destros quanto nos canhotos. Na parte superior estão os botões táteis para ligar, ajustar brilho, contraste, cor. Ela tem uma base integrada, onde você pode ajustar na posição que quiser, até 90 graus, se quiser usar como monitor para o seu PC. A conexão dela, no meu caso, eu fiz com cabo HDMI e USB, mas ela vem também com cabo VGA, caso seu monitor seja daquele mais antigo, e um cabo tipo C. Lembrando que isso tudo vem na caixa juntamente com o cabo de alimentação para ligar na tomada. Depois disso, é só entrar no site da XP Pen, baixar o drive, instalar e deixar a imaginação fluir. Vou deixar os links da loja e redes sociais dela na descrição do vídeo. Agora vou fazer um desenho e enquanto isso eu vou comentando o que estou achando da mesa. Minha opinião sincera é que eu estou muito satisfeito com ela, não só por causa do tamanho, mas pelo design e funcionalidade, e também pelo preço que está muito em conta em relação ao excelente produto que a XP Pen está oferecendo. Agora fiquem aí com o desenho do Whindersson Nunes e os links da XP Pen estão aí na descrição do vídeo. Obrigado, XP Pen, obrigado a você que assistiu até aqui e dá like!